Sr. Rapaport? Eu sou a agente Lacey da CIA e esse é o meu parceiro, o agente Botwin. Ô, Aaron, seja quem for, manda aí se fuder. Ô, David, não sou... Aí, eu não sei quem eu comi ontem, mas meu pau tá fedendo. É pau de bacalhau. O pior é que você fica... querendo cheirar o fedor. Aí, você tem que vir aqui e dar uma cafungada. Sente só o futum. Saca que cheiro é esse? Eu não sei que cheiro é. Desculpa ele aí. É o pau de bacalhau. Tá meio com cheiro de guacamole. Podemos entrar?